Boa noite a todos. Bem-vindos ao Santuário Nossa Senhora Rainha da Paz. E a você que nos acompanha pelas redes sociais. Sintam-se acolhidos por esta casa. Reunidos em torno do altar, em comunidade, nos pomos diante de Jesus, Rei do Universo, Pastor cuidadoso do rebanho. Ele é o pastor que é rei e deseja o senhorio divino sobre a terra. Cristo é vencedor da morte e nos garante a herança do reino, plantado entre nós por ele e pelos discípulos. Tudo o que fizerdes ao menor dos meus irmãos é a mim que o fazeis. Pertencer ao reino é praticar o bem e a justiça verdadeira. Fiquemos em pé para receber o nosso celebrante, Padre Francisco. Que foi imolado é digno de receber o poder, a divindade, a sabedoria, a força e a honra. A ele glória e poder através dos séculos. O anjo do Senhor anunciou a Maria. Ela concebeu do Espírito
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Eis aqui a serva do Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. E o Filho de Deus se fez carne. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Para que sejamos dignos. Queridos irmãos e queridas irmãs, presentes aqui no santuário de Nossa Senhora Rainha da Paz, a você que reza conosco, que nos acompanha através da rede mundial de computadores, o Facebook, sejamos todos bem-vindos. Eu te desejo uma santa e abençoada noite. Iniciemos essa celebração cantando a saudação inicial, pedindo que a Santíssima Trindade venha assistir a essa assembleia litúrgica, cantando, fazendo sobre nós o sinal do batismo. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui. Graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor. Queridos irmãos, nós celebramos hoje, em comunhão com toda a Igreja, a solenidade de Cristo Rei, Rei da história, Rei do céu e da terra. Para bem celebrarmos esta Santa Eucaristia, adentremos na nossa vida, no nosso coração, reconhecendo a nossa fraqueza, nossa limitação humana. E tantas vezes fraquejamos, caímos e muitas vezes desconhecemos a graça e o abraço do Pai que nos acolhe, nos levanta e nos ajuda a encontrar o caminho. Por todas as nossas quedas, por toda a nossa limitação, cantemos, mas cantemos com humildade, buscando o perdão do Pai Eterno. Thank you.
Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza para a vida eterna. A nossa alegria será manifestada através do canto do Glória, porque recebemos de Deus o perdão dos nossos pecados. Cantemos com alegria ao Deus da Misericórdia. Seus amados, a vós louvo, Rei Celeste, os que foram libertados, Deus e Pai, nós os louvamos, adoramos, bendizemos, damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, voz de Deus, Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai, vós que estás junto do Pai, como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Vós somente sois o Santo, Senhor, com o Espírito Divino de Deus Pai, o esplendor. Amém. Amém. Oremos. Estamos rezando esta Santa Missa por todas as intenções que estão no coração do Padre José, de todos os consagrados da comunidade, pela intenção que você trouxe no altar do seu coração. Estamos rezando pelos idosos, pelos doentes, por aqueles que pedem o auxílio das nossas orações. Queremos rezar esta missa por todas as intenções que foram deixadas para esta Santa Missa. Deus eterno e todo-poderoso, que dispusestes restaurar todas as coisas, no vosso amado Filho, Rei do Universo, fazei que todas as criaturas libertas da escravidão e servindo a vossa majestade, vos glorifique eternamente. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho,
na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da profecia de Ezequiel. Assim diz o Senhor Deus: vede, eu mesmo vou procurar minhas ovelhas e tomar conta delas, como o pastor toma conta do rebanho de dia, quando se encontra no meio das ovelhas dispersa, assim vou cuidar de minhas ovelhas e vou resgatá-las de todos os lugares em que foram dispersas, num dia de nuvem e escuridão. Eu mesmo vou apacentar as minhas ovelhas e fazê-las repousar, oráculo do Senhor. Vou procurar a ovelha perdida, reconduzir a extraviada, enfaixar a perna quebrada, fortalecer a doente e vigiar a ovelha gorda e forte. Vou apacentá-la conforme o direito. Quando a vós, minhas ovelhas, assim diz o Senhor Deus, eu farei justiça entre uma ovelha e outra, entre carneiros e bodes. Palavra do Senhor. Salmo responsorial. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Pelos prados e campinas verdejantes, Ele me leva a descansar, para as águas repousantes me encaminha. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Preparai à minha frente uma mesa, bem à vista do inimigo, e com óleo vos ungis minha cabeça, o meu cálice transborda. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Felicidade e todo bem hão de seguir-me por toda a minha vida, e na casa do Senhor habitarei pelos tempos infinitos. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, na realidade, Cristo ressuscitou dos mortos, como primícias dos que morreram. Com efeito, por um homem veio a morte, e é também por um homem que veio a ressurreição dos mortos. Como em Adão todos morrem, assim também em Cristo todos reviverão. Porém, cada qual segundo uma ordem determinada. Em primeiro lugar, Cristo, como primícias. Depois, os que pertencem a Cristo, por ocasião da sua vinda. A seguir será o fim, quando Ele entregar a realeza a Deus Pai, depois de destruir todo principado e todo poder e força. Pois é preciso que Ele reine, até que todos os seus inimigos estejam debaixo de seus pés. O último inimigo a ser destruído é a morte. E, quando todas as coisas estiverem submetidas a Ele, então o próprio Filho se submeterá àquele que lhe submeteu todas as coisas, para que Deus seja tudo em todos. Palavra do Senhor. Aleluia.
convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: quando o Filho do Homem vier em sua glória, então se assentará em seu trono glorioso. Todos os povos da terra serão reunidos diante dele, e ele separará uns dos outros, assim como o pastor separa as ovelhas dos cabritos, e colocará as ovelhas à sua direita e os cabritos à sua esquerda. Então o rei dirá aos que estiverem à sua direita: vinde, benditos de meu Pai, recebei como herança o reino que meu Pai vos preparou desde a criação do mundo, pois eu estava com fome e me deste de comer, eu estava com sede e me destes de beber, eu era estrangeiro e me recebestes em casa, eu estava nu e me vestistes, eu estava doente e cuidastes de mim, eu estava na prisão e fostes me visitar. Então os justos lhe perguntarão: Senhor, quando foi que te vimos com fome e te demos de comer, com sede e te demos de beber? Quando foi que te vimos como estrangeiro e te recebemos em casa, e sem roupa e te vestimos? Quando foi que te vimos doente ou preso e fomos te visitar? Então o rei lhes responderá: em verdade eu vos digo que todas as vezes que fizestes isso a um dos menores de meus irmãos, foi a mim que o fizestes. Depois o rei dirá aos que estiverem à sua esquerda: afastai-vos de mim, malditos, ide para o fogo eterno, preparado para o diabo e para os seus anjos. Pois eu estava com fome e não me deste de comer, eu estava com sede e não me deste de beber, eu era estrangeiro e não me recebestes em casa, eu estava nu e não me vestistes, eu estava doente na prisão e não fostes me visitar. E responderão também eles: Senhor, quando foi que te vimos com fome ou com sede, como estrangeiro ou nu, doente ou preso, e não te servimos? Então o rei lhes responderá: em verdade eu vos digo, todas as vezes que não fizestes isso a um desses pequeninos, foi a mim que não fizestes. Portanto, estes irão para o castigo eterno, enquanto os justos irão para a vida eterna. Palavra da salvação. O Evangelho proclamado, perdoe os nossos pecados em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Assentados, por favor.
Sou bom pastor, ovelhas guardareis. Não tenho outro ofício nem terei. Quantas vidas que tiver eu lhes darei. Sou bom pastor. Não tenho outro ofício nem terei. Quantas vidas que tiver eu lhes darei. Sou bom pastor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Meus queridos irmãos e amadas irmãs, presentes aqui no Santuário Nossa Senhora Rainha da Paz, você que reza conosco, nos acompanha através do Facebook aqui do Santuário, aí onde você estiver na sua casa, que é também igreja doméstica, que a graça de Deus te alcance nesse momento. Cordial saudação aos ministros da palavra, irmãos do Santíssimo Sacramento, aos consagrados dessa comunidade, ao coral que nos ajuda a rezar nesta Santa Missa, aos nossos cerimoniários e demais servidores do altar nesta Santa Eucaristia. Sejamos todos bem-vindos. Já estamos celebrando o domingo, o dia do Senhor. E não podemos nunca esquecer que o domingo é a nossa Páscoa semanal. Fazemos memória do sacrifício de Jesus por nós. Por isso é a nossa Páscoa semanal. Hoje, três coincidências, ambas se completam nessa celebração. Celebramos hoje, em comunhão com a Igreja do mundo todo, a solenidade de Cristo Rei, Rei do Universo, Rei da nossa história. Celebramos hoje no Brasil o Dia do Leigo, o dia em que a Igreja no Brasil celebra e proclama o protagonismo do leigo, que é a maioria na Igreja, nas nossas comunidades. No Brasil, de uma ponta a outra deste país que é imenso, hoje e amanhã, mais de 130 mil comunidades se reúne para a celebração eucarística ou para a celebração da palavra, que na maioria das vezes essa celebração é presidida por um leigo, por uma leiga. Pois a Igreja hoje no Brasil celebra esse dia do protagonismo do leigo, agradecendo a Deus pela vocação laical, dizendo aos nossos leigos e leigas: muitíssimo obrigado pela tua vocação, pelo teu chamado, pela tua resposta generosa à vontade e chamado de Deus. Os leigos que estão espalhados em muitas, diversas, dezenas de pastorais, grupos e movimentos. Se nós, padres, realizamos o nosso ministério num território chamado paróquia e diocese, o leigo tem como território, para o exercício da sua vocação, o mundo. Porque o leigo é luz do mundo, o leigo é o sal da terra. Então, meu querido leigo, minha amada leiga, o mundo é o território do exercício
do seu ministério, do seu chamado laical. Celebramos hoje também o fim do ano litúrgico. No próximo domingo, já vamos celebrar o novo ano litúrgico, com o primeiro domingo do Advento, tempo de preparação e espera da vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Essas três coisas completam o sentido profundo e bonito desta celebração, deste 34º domingo do tempo comum, solenidade de Cristo, Rei do Universo, e o término do ano litúrgico. Nós cantávamos no início desta partilha, desta homilia, esse canto tão conhecido, Sou Bom Pastor, porque tem muito a ver com a primeira leitura e o Evangelho de hoje, que estão na mesma linha, na mesma dimensão do pastoreio, de apresentar-nos o rosto verdadeiro de um bom pastor. Na primeira leitura, nós acompanhamos e compreendemos o papel principal e verdadeiro de um pastor. É aquele que sabe cuidar das ovelhas feridas, é aquele que não deixa dispersar as suas ovelhas, cujo cuidado está a seus cuidados, cujo cuidado foi dado a esse pastor. O retrato do bom pastor é aquele que dá a vida pelas suas ovelhas. O retrato do bom pastor é aquele que cuida, caminha e sara a ferida das suas ovelhas. Mas sobressai em todas essas qualidades e papel de um bom pastor, sobressai o jeito de escutar de um pastor. Pastor é aquele que escuta, porque já sabemos que a sabedoria está no escutar. Do escutar vem a sabedoria, do falar demais vem o arrependimento, já diz um provérbio chinês. O bom pastor é aquele que sabe escutar, e sabendo escutar, sem questionar, vai direto na ferida da sua ovelha. Tem uma imagem de Jesus bom pastor que a mim chama muito a atenção, quando ele coloca a ovelha nos ombros. O pastor é aquele que carrega sobre os ombros as suas ovelhas, especialmente aquela ovelha que mais dá trabalho, aquela ovelha que quer sempre estar fora do rebanho, ou, numa circunstância maior, aquela ovelha que está ferida. É o bom pastor. E no coração do bom pastor há lugar para todos nós, com nossas carências, com nossas feridas, com nossas dúvidas e incertezas, com nossas lágrimas, inclusive, é ali, no coração de Jesus, que vamos enxugar nossas lágrimas. Nós chegamos até Jesus quebrado, saímos consertados. Nós chegamos até Jesus em lágrimas, saímos sorrindo, porque o encontro com o bom pastor é a terapia do amor. É a terapia onde curamos as nossas diferenças, onde fechamos e cicatrizamos as nossas feridas, onde abandonamos as nossas preocupações. O bom pastor que cuida das ovelhas. Por isso não tenha medo, não tenha vergonha de se apresentar para o bom pastor do jeito que você é e que você está. Eu dizia há pouco que estar com Jesus é a terapia, e é verdade. De lá nós saímos com a certeza de que Ele pode até não evitar a nossa queda, mas tenha certeza que Ele não nos deixa no chão por muito tempo. Eu queria que você guardasse isso no seu coração.
Eu não sei como está o teu coração nessa tarde, nesse início de noite. Eu não sei qual foi as frustrações do dia de hoje, mas eu te garanto que se você abrir mão e colocar nas mãos do bom pastor, tu sairás daqui hoje, no final desta Santa Missa, com a certeza de que caiu, mas o bom Jesus te levantou. E é vida que segue. Nós não estamos isentos da dor e muito menos do sofrimento. Mas com Cristo, por Cristo e em Cristo, nós seremos sempre vencedor. A segunda leitura, São Paulo está nos referindo à vida plena com Cristo. Morrer para viver com Cristo. É sair da condição do homem velho e abraçar a condição do homem novo, cujo caminho já foi aberto e indicado por Jesus, quando abraçou todos os nossos pecados. Jesus abraçou a nossa condição humana para tornar possível a nossa condição divina. Eu vou repetir isso para nós. Jesus abraçou a nossa condição humana para tornar possível a nossa condição divina. Por isso, o morrer é nascer, é viver com Cristo. Com Cristo porque Cristo reina. E o reino de Deus não tem fim. O reino de Deus pode ser atacado. O reino de Deus pode ser abalado, mas continua hoje e para sempre será o reino eterno. Jesus Cristo, vencedor do mal e do pecado. Jesus Cristo é rei do universo, é rei da nossa história. E por isso mesmo, em hipótese alguma, ele vai permitir que eu e você sejamos afundados no nosso pecado e na nossa limitação humana. Quando estivermos na área de risco da nossa vida, a mão de Deus será estendida até nós e nos tirará do perigo da área de risco da nossa vida. E vai fazer com que nós renovemos a nossa fé naquele que não falha. O evangelho deste domingo, portanto, o evangelho do final do ano litúrgico. Nós caminhamos o ano todo escutando Jesus, escutando a sua palavra, nos ensinando, nos encorajando, nos mostrando o caminho que leva ao Pai. Se nós observássemos mesmo o ensinamento litúrgico do ano, com certeza sairíamos, estaríamos aqui hoje com uma catequese completa a respeito da vida eterna, a respeito do projeto iniciado em Deus Pai na minha vida e que terá a complementação final na vinda gloriosa de Jesus, quando ressuscitará vivos e mortos. O evangelho de hoje, no fim desse ano litúrgico, mostra-nos uma espécie de receita. Quais as qualidades que o evangelista elegeu para mostrar que por esse caminho nós chegaremos até Deus? Esse evangelho que é apresentado no fim do ano litúrgico é um projeto de vida para nós. E aqui está o exercício da caridade, da acolhida, do amor, da fraternidade. É isso que nós vamos ser interrogados por primeiro. É isso que nós vamos ser interrogados no nosso encontro particular com Jesus. Se eu exerci a caridade, quem tem fome tem pressa. Quem é doente tem carência de atenção.
Quem está nu está despido, desprotegido. E por sua vez, desprotegido inclusive de uma sociedade que criminaliza, que aumenta o sofrimento e que abandona os seus. Nós somos, queridos irmãos e irmãs, chamados, convidados, convocados a fazermos parte desse exército que anuncia a boa nova de Jesus, que anuncia o Evangelho, mas é um Evangelho que liberta, é um Evangelho que vai fazer com que o direito à vida seja de fato reservado, que a vida seja promovida em qualquer circunstância, que ela seja promovida, defendida. O direito à vida, a vida é a maior empresa do mundo. E eu e você somos os maiores empresários, porque Deus nos colocou como empresário da nossa vida. Eu não sei se você tem sido um empresário de sucesso ou de fracasso, só sei que no encontro particular que eu e você vamos ter com Deus, Ele vai cobrar isso de nós. Que sentido você tem dado à tua vida e à vida do outro? O que você tem feito desse dom da vida? Como você tem preservado a sua vida e a vida do teu irmão? Eu só te digo que tenha certeza, um dia você vai prestar conta a Deus da sua vida. E esse evangelho vai pautar o nosso encontro particular com Jesus. Deixemos, portanto, irmãos e irmãs, que o reinado de Deus encontre um terreno fértil no nosso coração. Que o nosso falar, que o nosso agir, que as nossas atitudes sejam de acordo com o Evangelho. Que o nosso ser, enquanto peregrinos nesse mundo, seja pautado pelo Evangelho. Ajudar os que sofrem. Ajudar a diminuir o sofrimento de tantos irmãos e irmãs que carecem do nosso apoio e da nossa palavra. Que o Senhor nos guarde, que o Senhor nos abençoe. Nesse fim do ano litúrgico, já com os olhos voltados para o novo ano litúrgico que inicia no próximo domingo, que nós, durante essa semana, possamos preparar bem o nosso coração para esperarmos aquele que vem e vem para nos salvar. Aquele que vem na sua glória, Jesus Cristo. Mais do que estar preocupado em arrumar a nossa casa física, preocupemos em arrumar a nossa casa espiritual, para que Jesus verdadeiramente possa nascer de fato no nosso coração, e que o próximo Natal que se anuncia não seja simplesmente mais um Natal na minha vida, e que passe e eu continuo no mesmo, mas que seja esse ano, apesar de tudo que passamos, que esse ano seja o Natal da mudança radical na minha vida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Fiquemos de pé, vamos professar a nossa fé. Mas antes, vamos cantar esse refrão, porque ele tem muito a ver com o que está chegando sobre nós, para nós, o tempo do advento. Esperar com paciência no Senhor. Vigia esperando a aurora, qual noiva esperando amor. É assim que o servo espera a vinda do seu Senhor. É assim que o servo espera a vinda do seu Senhor.
vigia esperando a aurora, qual noiva esperando amor. É assim que o servo espera a vinda do seu Senhor. É assim que o servo espera a vinda do seu Senhor. Vamos cantar batendo palmas, assim ó. Vigia esperando a aurora, qual noiva esperando amor. É assim que o servo espera a vinda do seu Senhor. Mais forte e mais bonito. Vigia esperando a aurora, qual noiva esperando amor. É assim que o servo espera a vinda do seu Senhor. É assim que o servo espera a vinda do seu Senhor. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, foi crucificado, morto, sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, palavra proclamada, palavra partilhada, torna-se prece na nossa vida. A resposta será: Senhor, venha a nós vosso reino. Senhor, venha a nós o vosso reino. Pastor bondoso e atento, guardião do rebanho, amparai nossos pastores. Pelo Papa, pelos bispos, sacerdotes e religiosos, para que não lhes faltem sabedoria e bondade, no cuidado de vosso povo, nós vos rogamos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Rei eterno, que tudo governais, inspirai nossos governantes, para que nossos líderes sempre estejam atentos às necessidades do povo, para que todos tenham saúde, segurança, educação e trabalho, nós vos rogamos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Senhor, fonte de santidade e justiça, olhai para vosso povo, para que nossas comunidades, lideranças e pastorais vejam no próximo o rosto de vosso Filho, a quem devemos servir de coração aberto, nós os rogamos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Senhor da vida, esperança dos aflitos, visitai nossas casas, ambientes de trabalho, amparai nossos doentes, renovai a esperança de vossos filhos e filhas sofredores, e todos possam resgatar a dignidade da vida, nós os rogamos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Pedimos também pela saúde e intenções do coração do Padre José Somete, bem como de todos os consagrados, voluntários e benfeitores dessa obra, nós os rogamos. Senhor, venha a nós o vosso reino.
Atendei, Senhor, todos os pedidos que a vós foram apresentados. Olhai com bondade de Pai para as preces, pedidos e intenções que estão no coração dos vossos filhos que rezam conosco através do Facebook e você aqui presente, transformando em bênçãos por Cristo nosso Senhor. Amém. Com o nosso canto, vamos ao altar do Senhor, ofertando a nossa vida. Vem, Senhor, minha vida oferecer como oferta de amor e sacrifício. Quero minha vida a ti. Para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oferecendo-vos estes dons que nos reconciliou convosco, nós vos pedimos, ó Deus, que o vosso próprio Filho conceda paz e união a todos os povos, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Com óleo de exultação, consagraste sacerdote eterno e Rei do Universo,
vosso Filho único, Jesus Cristo, Senhor nosso. Ele, oferecendo-se na cruz, vítima pura e pacífica, realizou a redenção da humanidade. Submetendo ao seu poder toda criatura, entregará a vossa infinita majestade um reino eterno e universal, reino de verdade e da vida, reino da santidade e da graça, reino da justiça, do amor e da paz. Por essa razão, hoje e sempre, nós nos unimos aos anjos e arcanjos, aos querubins e serafins e a toda a milícia celeste, cantando a uma só voz. Verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e entregou aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazer isto em memória de mim. Tudo isto é mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Jesus.
celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Gorgônio, com o Padre José e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Lembremos neste momento de todos os nossos familiares já falecidos, os colaboradores, amigos e benfeitores desta obra que já faleceram, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, com os santos padroeiros desta comunidade e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Guiados pelo Espírito de Jesus e iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra e como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudai-nos pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz de Jesus que nasce no altar da Eucaristia e chega até o altar do seu coração, esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo,
O Senhor em seu trono reina para sempre. O Senhor abençoa o seu povo na paz. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salva. O corpo de Cristo que vamos comungar, perdoe nossos pecados, restaure a nossa fé e no dia da nossa morte nos leve para a vida eterna. Thank you.
Graças e louvores se deem a todo momento. Graças e louvores se deem a todo momento. Graças e louvores se deem a todo momento. Alimentados pelo pão da imortalidade, nós vos pedimos, ó Deus, que gloriando-nos de obedecer na terra os mandamentos de Cristo, Rei do Universo, possamos viver com Ele eternamente no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Rezemos, pedindo ao Senhor da Messe muitas boas e santas vocações para esta comunidade, para a Igreja. Rezemos por todos os missionários, os consagrados. Rezemos por aqueles que estão em via de discernimento vocacional, que o Senhor os acompanhe, os ilumine em suas decisões. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Amém. Estamos
Já nos momentos finais desta celebração eucarística, queremos agradecer a você que veio rezar conosco nessa noite, sábado, já estamos no domingo, dia do Senhor, com essa belíssima leitura do Evangelho de hoje, pautando nossa vida, se quisermos entrar no reino dos céus. Muito obrigado pela tua presença e nós te convidamos, porque a partir de hoje, sempre nesse horário, aos sábados, às 19 horas, nós temos a Santa Missa aqui no Santuário. Lembrando que amanhã também temos missa aqui no Santuário, às 10 horas da manhã. Nós queremos agradecer aos nossos cerimoniários, irmãos do Santíssimo Sacramento, ministros da Palavra, ministros da Comunhão Eucarística, o coral que animou essa Santa Missa, muito obrigado. E a você que nos acompanhou com a sua paciência aí da sua casa, igreja missionária, igreja doméstica, muito obrigado pela sua presença. Para nós e para os que estão conosco através do Facebook, vamos dar uma bonita salva de palmas. Isso. Vamos nos preparando para a bênção final nessa festa. Termina a missa e começa a nossa missão. Sabe de uma coisa? Nós nos preparamos para a próxima missa logo que termina a missa. Saindo daqui, nós já devemos nos prepararmos para a próxima missa. Preparar no sentido de não chegar vazio na casa de Deus, casa de irmãos, casa de oração, trazendo as suas intenções, suas preocupações, mas na certeza de que ao adentrarmos nesse santuário, a Mãe de Deus dedicado, nós saímos daqui com mais leveza, porque é próprio da Palavra de Deus, é próprio da Santa Missa tirar de nós o fardo que o pecado nos impõe. Preparemos-nos para a bênção final, bênção solene dessa festa de hoje. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A cada oração você responde com o solene amém. O Deus de bondade que pelo Filho da Virgem Maria quis salvar a todos, vos enriqueça com sua bênção. Amém. Seja-vos dado sentir sempre e por toda parte a proteção da Virgem, por quem recebestes o Autor da vida. Amém. E vós, meus irmãos e minhas irmãs, que vos reunistes hoje para celebrar a solenidade do Cristo, Rei do Universo, possa escolher com alegria espiritual o prêmio eterno. Amém. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos rezar agora em comunhão com o Santo Padre, o Papa Francisco, pela paz, a paz no mundo, a paz na família, a paz para nós mesmos. Às vezes nós rezamos tanto pela paz dos outros e do mundo, e às vezes nós estamos em conflito com nós mesmos. Vamos rezar hoje pedindo também a paz para nós. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra,
e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra e como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pelas intenções do Santo Padre, o Papa Francisco, rezemos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra e como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Maria, Rainha da Paz, rogai por nós. Instrumento de luz e paz. Amém. Vamos nos consagrar agora a Nossa Senhora. Consagrar as nossas famílias. E eu te convido a fazer memória agora da família da tua rua, família que você sabe que está carente de proteção e de uma bênção, que Nossa Senhora interceda por essa família. Vamos consagrar a Nossa Senhora os casais que estão em via de separação, consagrar a Nossa Senhora aquelas famílias que estão passando por dificuldade na educação dos seus filhos, por provação. Vamos consagrar a Nossa Senhora, essa grande família chamada Igreja, para que sejamos fiéis ao Evangelho do Teu Filho Jesus. Consagremos também os enfermos, os idosos, que eles possam oferecer a sua dor, a sua enfermidade pela salvação da humanidade. Cantemos, nos consagrando, nós e nossas famílias, a Nossa Senhora. Oh, minha Senhora e também minha mãe. Viva Nossa Senhora! Viva! Viva Jesus Cristo, Rei do Universo! Viva! Viva Nossa Senhora! Muito obrigado. Continuação de uma boa noite de sábado. Abençoado domingo, feliz semana. E de em paz, que o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus.
Senhor.